Os elefantes são os maiores animais terrestres vivos. O elefante mais comum é o elefante africano, que vive na África, mas também existe o elefante asiático. Este é encontrado na Índia, Sri Lanka, Malásia, Indonésia, Tailândia e Vietnã. Os elefantes têm a pele grossa, rugosa e pouco peluda. A cor varia de cinza a marrom. Sua tromba é uma extensão do nariz e do lábio superior. O elefante usa sua tromba para levar alimentos à boca. A tromba também suga a água que é despejada dentro de sua boca. Oh!
período de gestação da mamãe elefante é de 22 meses. Um filhote de elefante nasce com 1 metro de altura e 100 quilos.